Queridos amigos e irmãos, celebramos o quinto domingo da Páscoa e o Evangelho que é proclamado é o capítulo 15 do Evangelista João, versículos de 1 a 8. Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Todo ramo que não dá fruto em mim, ele corta. E todo o ramo que dá fruto, ele limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que vos falei. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar fruto, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim, como eu nele, esse dá muito fruto, pois sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são apanhados. Lançados ao fogo e queimados. Se permanecerdes em mim, e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiserdes e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Linda esta passagem do evangelista João, onde Jesus faz limpeza geral de uma fé mofada, de tantos pesos inúteis que carregaram nos nossos ombros. Evangelho do absoluto amor, do indissolúvel amor. Jesus é a verdadeira videira que dá o fruto desejado por Deus o amor do pai e dos irmãos nós se ficamos unidos a ele temos a sua mesma vida e produzimos o mesmo fruto separados dele não damos fruto somos ramos mortos cristo videira eu ramo eu e ele a mesma coisa a mesma planta a mesma vida, a única raiz, uma única seiva. Ele em mim e eu nele, como o filho na mãe e como a mãe no filho. Independentemente daquilo que faço ou não faço, dos meus merecimentos, das minhas virtudes, dos meus erros. Diz Jesus vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Somos já limpos só pela Sua intervenção, pela Sua palavra. O Evangelho entra e varre todas as coisas erradas, imaturas, infantis, que pensei, que disse, que fiz. Somos Livres do sentido de culpa, ganhamos asas leves para poder voar no sopro do Espírito. Mas isto há uma única condição, que não é um limite, mas que é a base da minha existência. A condição é alimentar-me da sua mesma seiva. Permanecei em mim, diz Jesus, vós em mim e eu em vós. E estas não são palavras abstratas, são as palavras que utiliza também o amor humano. O permanecer juntos dos dois que se amam, apesar de todas as distâncias e de todos os invernos, apesar das forças que nos arrastam para longe. Fica comigo. E como se faz? Pois bem, eu penso que não é difícil. O primeiro passo é fazer memória que tu já estás nele e que ele, Jesus, já está em ti. Não deves inventar nada, não deves construir nada, somente manter aquilo que já te foi dado. Tomar consciência que há uma energia que flui em ti, que vem de Deus, que nunca falha, a qual... Tu podes sempre atingir. Tu deves somente abrir estradas, abrir canais para esta seiva correr. Vós sois os ramos de Jesus. Os ramos são pessoas concretas, de cada dia, pessoas que se encontram no trabalho, na rua. No mundo, há ramos que revelam a presença de uma videira que é Cristo? Se a palavra de Cristo é verdadeira, deve haver pessoas nas quais se possa ver a vida de Cristo, o ressuscitado. É só olhar em volta. Hoje, quantos ramos vivos podemos ver? Não fazem barulho, como o mal faz sempre muito barulho. Pensemos nos padres, nas religiosas, nos cristãos batizados que se consagram livremente para a recuperação dos dependentes químicos, para confortar os doentes, para defender os pobres e as crianças em tantos lugares do mundo. É uma obra difícil, sim cansativa, todavia tem gente que se consome voluntariamente por isso. Eu fico pensando na Dona Zain lá. Da Jaderlândia em Castanhal, que faleceu um 15 dias atrás, uma mulher totalmente dedicada aos outros, às crianças, uma mulher que tinha a razão de sua vida no Senhor. Não é possível esta floração de ramos sem uma videira, não são possíveis estes homens e mulheres sem uma presença de Cristo. Do nada, não vem nada. Por trás destes ramos tem certamente uma videira que dá a seiva. Na estação da primavera, nos ramos podados, aflora uma gota de seiva límpida que brilha na ponta do ramo. O meu pai me levava na vinha que estava no fundo do quintal e mostrava para mim aquela gota brilhante. Vê. Dizia ele, é a videira que entra no amor. Aquela seiva, aquela gota de amor, tantas vezes vi brilhar e tremer na ponta do ramo podado. Ela me fala de mim e de Deus, me diz que há um amor que sobe das raízes do mundo, que me alcança. E me perpassa. Tem uma vida que vem diante de mim, vem de Deus e entra em amor e gera frutos de amor. E eu sou como videira numa perene primavera. E diz a mim, pequeno ramo, eu preciso de ti para uma vingima de sol e de mel. Mas o centro da passagem do Evangelho deste domingo está no termo fruto, todo ramo, que dá fruto, ele o limpa o poda, para que dê mais fruto ainda. O presente da poda. Podar não significa amputar, mutilar, mas dar vida. Todo agricultor, todo vinhateiro sabe disso. E significa também dar orientação, dar ordem por limites, dizer às vezes até não. De fato, renunciar a tudo isso que é supérfluo equivale a florescer. São inaceitáveis. Para mim, aquelas interpretações que consideram as podas como os sofrimentos trazidos pela vida. Como se a dor fosse amiga do homem, fosse um bem. Não, não é assim. Jesus é sempre simples no seu falar e não nos pede abstrações ou coisas complicadas. Jesus me pede, entra numa vinha, e observa as videiras. E eu vou e observo uma vinha abandonada. Esta, sim, é uma imagem que dói e faz sofrer. A videira não limpa, não podada, sofre, se enrola em si mesma, cai da estaca, se alonga nos ramos sempre mais espigados e frágeis, emaranhados. Fica doente, produz poucos e pequenos grãos de uva azedos, e até as folhas ficam desbotadas. Mas a videira podada é bonita, é exuberante, as folhas são grandes e de um verde brilhante, fica erguida e consegue assim não perder nenhum raio de sol que canaliza nos seus grandes cachos carregados. De uva, é cheios de suco, é uma explosão de vida que transborda de uma alegria e que também os outros saborearão. Nenhuma videira que sofre dá bom fruto. Antes de tudo, devo ser santo, eu, eu alegre, assim Deus me quer. É como se Deus dissesse, não quero sacrifícios, mas cachos bons. Não quero que tu sofras, mas que tu floresças. De fato, o Evangelho termina com estas palavras: Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto. O nome novo da moral, segundo o Evangelho, é a fecundidade. Glória de Deus é o fruto bom. Um fruto bom que tem o gosto de três coisas na terra: amor, liberdade e coragem. Não tem amor sem liberdade. Liberdade não existe sem coragem. E amor, liberdade e coragem são a seiva e os frutos bons de Deus em nós. Senhor Jesus, tu és a videira e nós somos os ramos. Se aceitamos permanecer contigo, tu nos introduzes na tua intimidade, fazes correr em nós a seiva da tua própria vida, de modo que podemos dar frutos que têm o teu sabor. Na Eucaristia nos alimentas com o teu corpo e o teu sangue de ressuscitado e coloca em nós o poder da tua vida esta passa pelo pão e pelo vinho que vão vivificar cada célula do nosso corpo cada detalhe da nossa vida cada uma das relações que criamos conosco ajuda-nos a permanecer contigo para sermos teus discípulos e contribuirmos na construção e no crescimento da tua vinha, o teu corpo, que é a igreja. Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.